Livro As 21 Irrefutáveis Leis da Liderança, de John Maxwell. Você acredita ser um líder? Como seus liderados o veem? Desenvolva suas técnicas e práticas de liderança e se torne um verdadeiro líder. Porque, gente, conquistar um lugar no mundo da liderança não é tarefa fácil. Maxwell diz o seguinte, olha só. O sucesso está ao alcance de quase todo mundo. Mas também acredito, diz ele, que o sucesso pessoal sem capacidade de liderança tem eficácia ilimitada. Sem capacidade de liderança, o impacto da pessoa é apenas uma parcela do que poderia ser como uma boa liderança. Quanto mais alto você quer chegar, mais precisa de liderança. Quanto maior o impacto que pretende ter, maior precisa ser a sua influência, maior precisa ser a sua liderança. John deixa claro que para se alcançar o sucesso é fundamental ter a capacidade de liderar, a capacidade de ser um líder. O autor criou então, através de experiências dele mesmo e de outros líderes, 21 leis e diz o seguinte: siga-as e as pessoas o seguirão. Vou falar um pouquinho sobre essa obra, gente. As 21 Irrefutáveis Leis da Liderança foi lançada em 1998 e o livro foi escrito por John Maxwell. Mostra como ser um líder de sucesso através de histórias reais, seguindo essas 21 leis. Este livro, que foi considerado como um dos grandes sucessos, um best-seller, né, de Maxwell, possui uma nova versão de 2015 com 336 páginas. E ele é dividido então em 21 capítulos, que são as 21 leis propriamente ditas, ou seja, em cada capítulo o autor traz uma lei específica. Bom, se você quiser adquirir essa obra aqui, ó, completa, no nosso blog tem um link que você acessa e você já pode comprar diretamente o livro. O autor, gente, o John Maxwell, ele é um americano, nasceu em 1947, ele foi criado na cidade de Garden City, é especialista em liderança, fundou empresas, duas empresas, é pastor e também palestrante internacional e treinou já diversos líderes de governo e executivos renomados. Os livros de Maxwell já tem mais de 19 milhões de vendas, é isso mesmo. Alguns deles já figurando ali na cabeça, ali na lista de best-sellers do The New York Times. Bom, esse livro é indicado para todos os líderes, para pessoas que têm pretensão de se tornar, né, um bom líder, e para você, tá? Que tem desejo de desenvolver uma nova habilidade. Você vai descobrir como um líder pensa, age e inspira pessoas ao seu redor. O capítulo 1, que é a primeira lei, a lei do limite, gente. Essa lei é o motivo pelo qual as pessoas alcançam mais sucesso que outras. A sua capacidade de liderança limita o seu sucesso. Quer dizer, você não pode obter sucesso acima do seu nível de liderança. Existem pessoas que estão um passo à frente. Obstáculos são apenas barreiras a serem vencidas. Elas vão atrás do sucesso diariamente, todos os dias. Isso faz com que a capacidade de liderança delas seja maior. Você pode ver um exemplo da lei do limite no seu dia a dia. No mundo do futebol, se o seu time acumula derrotas seguidas, o técnico do time é substituído. Isso é feito, gente, para buscar uma pessoa com um nível maior de liderança. Afinal, quanto maior o nível de liderança, maior o potencial daquela organização. Capítulo 2, Lei da Influência. Liderar é influenciar. Diz o autor, liderança não pode ser comprada, ela é conquistada. Líderes são verdadeiros influenciadores. Eles são capazes de influenciar pessoas à sua volta, por suas causas e por seus objetivos. Mandar não é influenciar. Impor seus valores não é liderar, pois líderes têm a habilidade de influenciar outras pessoas apenas por meio de seus valores. Lembre-se disso que eu vou falar agora. Não há maneira de exigir liderança.
apenas de conquistá-la. Capítulo 3. Vamos a um caso contado pelo autor do jogador americano de basquete profissional, o Larry Bird. Ele era considerado um dos maiores, os melhores de todos os tempos e tornou-se destaque pelos arremessos perfeitos que ele fazia. E sabe como ele fazia isso? Ele treinava diariamente, todos os dias, pela manhã. Ele fazia 500 arremessos, 500, tá? Bird está no Hall da Fama da Liga de Basquete. Existe até um ditado que diz o seguinte: campeões não se tornam campeões no ringue, eles apenas são reconhecidos ali. Ele vai todo dia de manhã, ele faz aquilo repetidamente. Gente, treino. Quanto mais eu treino, mais sorte eu tenho. Aprenda todos os dias. Podemos dizer que a liderança é cultivada. Você deve empenhar-se nela todos os dias para que assim se torne um líder de sucesso. O autor diz: para liderar amanhã, aprenda hoje, agora. Capítulo 4, Lei da Navegação. Um líder deve estar sempre um passo à frente. Deve enxergar o evento antes mesmo dele acontecer. Um líder tem um planejamento em sua cabeça. Ele não segue um caminho, ele cria um. Qualquer pessoa é capaz de guiar o navio, mas apenas o líder define o percurso. Assim diz a Lei da Navegação. Capítulo 5, Lei da Adição. Você pode pensar que os liderados apenas servem ao líder, mas nunca ao contrário. Caso pense assim, a Lei da Adição vai provar que esse pensamento é incorreto. O líder deve tornar as coisas mais simples para os seus liderados, deve agregar valor à vida deles e ter uma relação individual com seus seguidores. Logo, essa é a lei da adição, bom relacionamento. Não é mandar, é agregar. Capítulo 6, Lei da Base Sólida. O que essa lei nos diz é necessária em todas as relações, não apenas na de líder e seguidor. Ela é sobre confiança e está ligada à lei da influência. Afinal, é muito difícil influenciar uma pessoa sem confiança. Então, a sugestão: faça com que suas atividades só alimentem a confiança que as pessoas têm em você. Nunca traia a confiança que elas possuem em você. Capítulo 7, Lei do Respeito. Bom, naturalmente, nós respeitamos pessoas que julgamos serem mais inteligentes, capazes, fortes que nós. Em todos os grupos de pessoas, as que possuem essas qualidades se destacam. Se você mostra covardia, medo e fraqueza, não terá respeito de seus seguidores. Assim, vamos para a próxima lei, que é o capítulo 8, a lei da intuição. Você certamente possui intuição naquilo que é forte. Entretanto, poucos possuem intuição sobre liderança. Essa é uma das habilidades dos líderes, ou seja, avaliar tudo sob o ponto de vista da liderança. Saber o que fazer e quando fazer, mesmo sem ter as informações necessárias para isso. Esta daqui é a lei da intuição. Eu preciso fazer, então eu vou lá e faço. Capítulo 9, Lei do Magnetismo. As pessoas normalmente são mais atraídas por aquelas que têm mais coisas em comum. Quer descobrir qual tipo de líder você é? Olhe para as características dos seus liderados. Gostaria que eles tivessem qualidades diferentes? Então, mude as suas. A lei do magnetismo diz que você é quem você atrai. Capítulo 10, Lei da Conexão. Conecte-se emocionalmente às pessoas. Afinal, elas tendem a usar mais a emoção do que a razão. A lei da conexão diz para você criar laços com as pessoas. Essa lei vai ajudar você com a lei do respeito, da influência e também da confiança. O capítulo 11 é Lei do Círculo Íntimo. Um líder não chega a lugar nenhum sozinho. Ele e sua equipe são um time, assim como Usain Bolt, né? O único atleta a conquistar 8 medalhas de ouro em provas de velocidade, sendo 10 vezes campeão mundial, não chegou lá sozinho a esse resultado, mesmo ele estando correndo sozinho. Então,
Cerque-se de pessoas que o ajudem a chegar onde você quiser. O capítulo 12, nós vamos falar da lei do fortalecimento. Valorize o trabalho de seus liderados. Ajude-os a se desenvolver. Crie um caminho de sucesso para eles. Não os impeça. Não os limite. Vou te contar uma história do Henry Ford. Já ouviu falar dele? O Henry Ford é o fundador, um dos fundadores da Ford. Maxwell conta o seguinte, que Henry era tão apaixonado por um modelo, que chama modelo T, que nunca mais quis mudar, não quis mexer nele. Um grupo de seus projetistas o surpreendeu, chegou lá com um protótipo de um modelo melhorado. Ford, furioso, arrancou as portas das dobradiças e destruiu o carro com as próprias mãos. Deu um ataque de fúria, né? Somente anos depois, Ford cedeu e foi fazer, então, a melhoria lá no seu carro, só que as mudanças eram tecnologicamente inferiores que os modelos dos concorrentes. O comportamento de Ford foi totalmente contrário, então, à lei que a gente está explicando aqui, que é a lei do fortalecimento. Capítulo 13, a lei da imagem. Como líder, você deve agir. Ao agir, as pessoas o veem. Fazendo isso, seus liderados irão replicar as suas ações e, desta forma, eles obterão sucesso também. As pessoas fazem o que elas veem. Isso é o que diz a lei da imagem. No capítulo 14, lei da aquisição. A luta pela independência da Índia foi sofrida e demorada, mas Gandhi teve o apoio de indianos e com determinação ele conseguiu a liberdade da Índia. Ao apoiar em Gandhi, as pessoas adotaram sua visão. Ao adotá-la, conseguiram torná-la realidade. Esse, então, é o fundamento da lei da aquisição. O líder descobre o sonho e depois as pessoas. As pessoas descobrem o líder e depois o sonho. Capítulo 15, lei da vitória. O fracasso é inaceitável. Líderes encaram os obstáculos incansavelmente até que a única saída seja a vitória. Vencer, vencer e vencer. Essa é a lei da vitória. Capítulo 16, lei do grande impulso. O autor nos diz que o impulso é o melhor amigo de um líder. Quando você tem impulso, mesmo em relação às atividades mais difíceis, elas parecem simples. Maxwell diz que um líder sem impulso é um líder morto, consequentemente, a organização também. O impulso pode ser decisivo entre vencer e perder. No capítulo 17, a 17ª lei, lei das prioridades. Perguntas. Quais das suas atividades são essenciais? Você prioriza as suas atividades? Essas duas perguntas fazem parte da 17ª lei, que é a lei das prioridades. Normalmente as pessoas têm certa oposição em traçar as suas prioridades, mas um líder sabe como priorizar suas atividades e se responsabilizar por elas. O princípio de Pareto é uma das dicas para que você possa seguir essa lei. Ele consiste no fundamento de que 80% dos resultados vem de 20% das causas. Se você já consegue e você consegue seguir essa lei, maravilha, mas também pode ser necessário rever suas prioridades. Capítulo 18, lei do sacrifício. E para falar um pouquinho sobre essa lei, nós vamos contar a história de uma pessoa muito importante nos Estados Unidos, que foi o Martin Luther King. Os acontecimentos começaram quando a mulher dele, a Rosa, se negou a ceder um assento em um ônibus para uma pessoa branca. Com a comunidade afro-americana, King liderou um boicote ao sistema a fim de mudá-lo. Ele conseguiu grandes feitos, né, nas causas civis, nos direitos civis lá nos Estados Unidos, mas começou a pagar altos preços por causa dessas mudanças. No fim, ele sacrificou tudo que tinha. Essa é a lei do sacrifício. Quanto maior o líder, maior o sacrifício. Capítulo 19, lei do momento. Essa lei consiste em fazer a coisa certa na hora certa. Faça isso e terá sucesso. A ação errada na hora errada só pode levar ao fracasso. Capítulo 20, lei do crescimento explosivo. Para que você tenha um crescimento explosivo, basta você seguir essa lei, diz ele, ou seja, produza líderes, transforme seus seguidores em líderes para que assim eles liderem mais seguidores em sua causa.
Se quiser aumentar seus resultados, lidere. Se quiser multiplicá-los, lidere os líderes. Último capítulo, última lei, a lei do legado, a lei 21. Uma pergunta para você. Pelo que você quer ser lembrado? Mais uma. Qual imagem você quer deixar na memória das pessoas? John diz que o seguinte, o valor duradouro de um líder é medido pela sua sucessão. O legado deve ser capaz de levar seus valores adiante. Certo, Lili? Fechado, adorei, leis ótimas. Mas e aí, alguma dica para colocar isso na minha vida? Temos sim. Agora que você já conhece todas as leis, você pode trabalhá-las individualmente. Comece uma de cada vez, tá, gente? Como várias delas são interligadas, uma lei ajudará a outra. Lembre-se que para ter a lei do progresso, são necessários paciência e esforços diários. E aí, vamos ser um líder de sucesso? Partiu conquistar os seus objetivos? Gostou do nosso material? Gostou desse resumo de hoje? Então vou te pedir algumas coisas rapidinho aqui. Se gostou, curte e compartilha aí com o pessoal. Se quiser adquirir a obra completa, no nosso blog você encontra um link, é só você clicar. Se tiver alguma dica bacana de um livro, mande pra gente. Vamos ter o maior prazer de fazer o resumo e trazer aqui para você.